Olá JB, como é que vai? Hoje é o grande dia, Pizza Hut e Abrate. Estamos aqui na Pizza Hut, na Siqueira Campos, canal 4, 606, onde estamos hoje fazendo um evento, onde a arrecadação vai reverter para a Abrate, que é uma casa que apoia criança com câncer de Santos, que todos têm que apoiar, que é uma casa muito importante, onde realmente trabalha numa causa nobre. Agradecemos aí a possibilidade de estar revertendo para a comunidade santista um pouco do que o santista está trazendo para a casa da Pizza Hut. Agradecemos muito a colaboração de todos e tem uma novidade. Nós vamos agora estar criando, a partir de setembro, a Quarta-feira Solidária. E vamos estar envolvendo outras casas também, além da Abrate, para toda quarta-feira vocês irem aqui na Pizza Hut e estaremos destinando parte da arrecadação da pizza para as entidades filantrópicas e assistenciais da Baixada. Agradecemos mais uma vez a colaboração e vocês estarem também participando do nosso evento aqui. Muito obrigado. JB, boa noite, meu nome é Rafael, eu sou administrador da Abrace, uma entidade que auxilia as famílias que estão com seus respectivos filhos acometidos pelo câncer, residentes da Baixada Santista. O nosso trabalho iniciou há aproximadamente 5 anos atrás, através da concessão de benefícios a domicílio, cestas básicas, suplementos alimentares, kits que eles consomem durante o tratamento, principalmente de quimioterapia. E nós estamos muito próximos, na verdade, nós atingimos o nosso propósito primordial, a nossa proposta da entidade, que é fundar a primeira casa de apoio e hospedagem para essas famílias que vêm se tratar aqui em Santos, né, que nós temos aqui o hospital referência da Baixada Santista. É importante salientar, né, que a entidade não é uma entidade autossustentável ainda, mas ela se mantém através da generosidade da sociedade civil, dos nossos coterrâneos aqui da Baixada, né? Além das doações espontâneas das pessoas, né? A entidade ela sobrevive através de eventos como esse, que a Pizza Hut está nos dando essa oportunidade, rifas. Então, é um grande desafio, né? Mas é um trabalho de formiguinha, ele é um trabalho muito gratificante e enobrece bastante as vossas almas, né? Muito obrigado, JB, pela oportunidade. Um abraço.